Shinaito. E aí agora, então, a gente vai falar um pouquinho, né, rapidinho sobre esses níveis de formalidade, né? Então, nem a NCT tinha falado antes, esse Shinaito, ele na verdade está omitindo, né, uma parte da frase, né? Quando a gente fala isso, soltou. E a parte que a gente está omitindo é o Ikemasen. So. Né? Então aqui a gente tem algumas frases diferentes, na verdade. Uhum. Até porque aqui a própria frase ela tá um pouquinho diferente, né? Que nem essa primeira, como que ela ficou? Kyōjū ni iê wo souji shinai to. A primeira ou a segunda? Ah, so. A primeira. Kyōjū ni. Hai. Kyōjū ni iê wo souji shinai to. Kyōjū ni te nan desu ka? Kyōjū ni. Que vocês imaginam só pelo Kyo, hoje, né? Ju. Esse kanji de ju, assim, ó, uma caixinha, assim, ó. Aí fala, cortado no meio, assim, pra você poder olhar o que está. Aí. Ah, verdade! Uma caixinha que cortou no meio, né? Aí você pode olhar lá. É tipo, você corta uma trufa, né? Assim. Aí você vê o recheio, vê a parte de... Né? Fora! Ó, o Luiz. Ah, o Ju! Às 10 horas, Muito bom! É, se a gente pensasse no som, ok, né? Né? Faltou o Di, né? Ah, muito bom. Seria o... Faz conta que o hoje é essa caixinha, a trufinha. Aí você abre assim. É, você tem que fazer aqui, né? No hoje. No hoje. Ainda hoje. Ah, só. Ai, só desse, né? Shinaito. Esse também é nós no domingo, né? Pensando que não vai ter tempo de fazer soji durante a semana. É bem isso. Ai. Tem que preparar a aula ainda hoje, né? Exatamente. A segunda a gente tem um pouquinho diferente. Kyōjū ni kore o kakanai to ikemasen. Então aqui a gente já consegue pensar num contexto um pouquinho mais formal em que essa pessoa está conversando, né? Ela não vai estar pensando sozinha, ela não vai estar conversando com um amigo desse jeito. Uhum. Então a gente pode pensar numa situação um pouco mais formal, né? Kyōjū ni kore o kakanai to ikemasen. Aí eu coloquei aqui meio que pensando ou num contexto de faculdade, ou num contexto de trabalho. Aí. Sim. Coreia, pode ser qualquer coisa, né? Pode ser um e-mail, né? Eu tenho o quê? Kaku, né? Kakanai, tem aqui, assim. Tem aqui, assim, ó. Dá pra ver na live? Isso, né? Isso, né? Coisinha do Jin. É. Então tenho o quê? Escrever, né? Isso aqui? Ah, ainda hoje. Ainda hoje. E qual a ideia desse Ikemasen? É o que é proibido, é o que você não pode fazer. Aí esse to, né? Que é a ideia de se, né? É um se. Então, se não escrever, aí dá ruim, né? Vai dar ruim, exatamente. É tipo uma ameaça você falar isso, né? Se não escrever... tipo a mãe, né? Se você não lavar a louça ainda hoje... Aí... Ikemasen, né? Você vai ver. É tipo isso. A mãe eu imagino parando no to... Não no sentido de formalidade, mas para deixar a ameaça ainda pior. Sim. Nem precisa falar o que é. Você pode imaginar. É. Se você não fizer isso ainda hoje... E aí acabou. Você não sabe. Nem perto por esperar. Ai, credo. O terror vem 2 vezes pior. E o último. A gente tem um que é bem diferente dos de cima, né? Kyōjū ni kono hōkokushō o okuru hitsuyō ga arimasu. Eita, nós. Então, a gente pode pensar nisso aqui como 2 frases diferentes, certo? Então, se você pensar que, por exemplo, até o okuru é uma frase, e depois do okuru é outra frase, tá? Talvez dê para entender um pouquinho mais fácil. Sim. Então, quando ele fala Kyojū ni kono hōkokushō o okuru, o que ele está querendo dizer aqui? Okuru, a gente falou, né, que é o mandar, enviar, né? Esse hōkokushō é tipo um relatório, né? Uhum. Uma escrita com uma informação, anunciando alguma coisa, né? Então, um relatório. Este relatório envio, né? Então, kyojū ni kono hōkokushō o okuru. Então, eu vou enviar este relatório ainda hoje? E aí, a gente tem esse hitsuyō ga arimasu. Hitsuyō ga arimasu. Eu gosto dessa palavra hitsuyō. É uma necessidade. Exatamente. É uma necessidade. Então, existe, né? Então, existe a necessidade. Ou seja, você precisa. Então, eu preciso o quê? Preciso enviar esse relatório ainda hoje. Então, você vê que a própria frase já é num contexto mais, bem mais formal. Sim. Mesmo no trabalho, você não vai usar isso aqui com um colega seu, por exemplo. Você vai usar mais com alguém que está mais tempo na fábrica, alguém mais velho, ou alguém, né, superior mesmo. Aí, né? Então, já é um nível bem informal de conversa. Aparece em texto escrito, né? Exatamente, né? Também é verdade.